solidão uma conversa, eu estou é no meio do mundo. Solidão uma conversa, eu estou é no meio do mundo. De que serve trancar a porta? Do que serve trancar a porta? De que serve botar as mãos nos ouvidos? Do que serve fazer o papel de surdo que não quer ouvir? Gritos de homens da rua entram apesar de tudo. Vozes angustiadas de mulheres perdidas entram apesar de tudo. Uivos de serviciados entram apesar de tudo. Solidão, uma conversa, eu estou é no meio do mundo. Os eunucos estão fazendo flores nas torres de marfim. Mas eu estou é no meio do mundo. Solidão, uma conversa. Eu estou é no meio do mundo. O rumor das ruas confunde-se ao ritmo do teclado da máquina. Metralhadoras escrevem poemas no teclado da máquina. Cavalos estão batendo patas no teclado da máquina. Gente lutando, suando. Amando nas cinco partes do mundo. Quem pode escrever poemas na solidão, se portas trancadas nada valem, se mãos nos ouvidos nada valem, se fazer o papel do surdo que não quer ouvir nada vale, se os olhos dos moribundos ficam do alto, iluminando as páginas, se mãos alvas vêm acender o cigarro devagarinho, se o rumor das ruas vem fazer coro ao ritmo do teclado da máquina. Solidão, uma conversa, eu estou é no meio do mundo.